de Super SUS aqui na ranqueada, beleza? E só pra deixar claro, eu não sou dos melhores jogadores, então talvez eu não me saia tão bem nas jogadas. Mas eu vou dar meu melhor aqui e deixa o like aí, se inscreve no canal. E simbora, vamos aqui pra ranqueada, né? Como vocês podem ver aqui é o meu personagem, ó. Eu sou iniciante, tá pessoal? Cantinho do iniciante aqui, ó. Hoje eu tô completando o dia 7 aqui no jogo, como vocês podem ver. E no dia 6 tá faltando só isso aqui, jogue com amigos porque eu não tenho amigos. Ó, como vocês podem ver, eu coletei aqui os itens, ó. Ou seja, eu tô jogando o jogo praticamente há uma semana, sou iniciante. Vocês podem acessar meu perfil aqui, ó. Fogarel Oficial, beleza? Só acessar aí. Beleza? Tá aqui, ó, seguir, seguidores, tem os corações aí também, muito da hora. Vamos lá, ranqueada. Vamos jogar aqui o modo identidades aleatórias. Começar. E vamos buscar uma partida aí, né, galera? Já vai aproveitando aí, galera, deixando um like, beleza? E quem curtiu meu vídeo lá do Roblox sobre como conseguir usar keys, mano, aquele vídeo lá meio antigo, fala aí se você gosta de conteúdo de Roblox. Essa aí é foda, né? Só votar no marrom aí, ó. Votem no marrom. Então vote em mim aí, vote em mim, então vote em mim. Meu Deus, que aconteceu aqui, velho? Cê é louco? Ô, velho, se tem médico que tu não vai reportar, esperava o cara salvar, mano. 5 mortes. 5 mortes. Aí é foda, pai. Provavelmente já foi de vez, tá? Teve muita morte, o médico já deve ter ido embora já de arraste pra cima, com Deus. Eu não vi nada, eu fui uma das primeiras a sair da cabine de pouso. Eu fui lá pra cima, fiz minhas tasks, fiquei lá na luz e depois, ainda por cima liguei a luz. Fiquei lá, não tinha ninguém comigo, eu fiquei sozinha, mano. Não sei de nada. E aí, botar ninguém.
Dessa vez tu não escapa não, bota no marrom. O vermelho falou aí, ó. Bota no marrom. Seja o que Deus quiser, né? Qualquer coisa eu vou pra outra partida. Marrom que matou, marrom que matou. Ele foi fazer a sabotagem junto com ele. Eu acertei. Wow! I was correct? Então é isso, né, pessoal? Acho que deu pra ver uma partida aí de Super SUS. É bem da hora o jogo, mano. Você pode jogar aí se quiser. O único problema, pessoal, aqui no ranqueado você pode encontrar gente aí falando palavrão, né? Aquele negócio deselegante. Mas você pode jogar o casual, que também é bem tranquilo, beleza? E é isso, né? Fiquem com Deus e até breve.